Olá, tudo bem? Aqui é a Magali Aranha. Hoje eu quero falar sobre o bruxismo infantil. Segundo alguns especialistas, é muito comum crianças até mais ou menos 6 anos apresentarem bruxismo. Mas muitas vezes a causa pode ser o próprio crescimento da boca e a acomodação dos novos dentes. Mas também pode ser um reflexo emocional, como uma rotina muito intensa para as crianças e também uma rotina muito agitada. E uma mudança brusca de rotina, por exemplo, como a mudança de escola, nascimento de um irmão, separação dos pais, entre outros fatores que levam a criança a ficar mais estressada ou agitada. Mas também pode ser relacionado a algo físico, como a instalação de uma má oclusão, como por exemplo uma mordida aberta, uma mordida cruzada, entre outros fatores que podem ser provocados por fatores genéticos, por respiração bucal devido a rinite, a alergias, mas também o uso prolongado de chupetas, de mamadeiras e também de sucção digital. Então, na verdade, é possível ser tratado o bruxismo infantil, mas é interessante procurar um dentista para avaliar a causa desse bruxismo e indicar o melhor tratamento para a criança parar com esse bruxismo. Então, nosso conselho é: procure um dentista. E se você quiser mais informações, mande uma mensagem para o nosso WhatsApp no número 996669901 e ficaremos muito felizes em poder ajudar e tirar suas dúvidas. Obrigada pela atenção.